Amigos e amigas da Nova TV, canal 14. Telespectador, acompanha imagens do Motolink da Nova TV. São imagens do nosso cinegrafista Molejão. Estamos na rua Luiz de Camões, em que a população reclama que o final da rua necessita de melhores condições em relação à manutenção dessa via pública. Estamos na Ponte da Saudade. Aí o telespectador tem imagens do nosso Motolink. O telespectador já tem imagens de uma cratera, uma poça d'água que com certeza com o tempo, se não fizer manutenção, vai se transformar numa verdadeira cratera. Vamos seguir com o nosso Motolink. E aí o telespectador tem as imagens de que a população reclama, no sentido que o poder público faça manutenção, já não tem mais calçamento. Aí o telespectador acompanha a via pública, completamente sem pavimentação, e o Motolink mostra essas imagens. Molejão, na escuta? Na escuta, Marconi. Molejão, traga maiores informações do local. Marconi, no final da rua Calmões, ela cedeu devido àquela tragédia, e até hoje, Marconi, nada foi feito, botaram umas lajotas para dar acesso ao final da rua, e ficou por isso mesmo. O espectador então tem essas imagens do Motolink, desse trecho, e que a população pede a manutenção e que faça o calçamento no local. A gente vê que é um trecho pequeno, então a gente pede ao atual prefeito para que possa fazer essa obra para a população. A gente vê que não é uma obra grande, mas que vai trazer grandes benefícios à população. O telespectador também tem imagens do Motolink, que há entulhos dos dois lados, o que necessita a retirada. Então a gente pede ao prefeito que reivindique junto ao seu administrador de bairro, da prefeitura municipal, a fim de que com a equipe faça a limpeza da rua. Vamos acompanhar essas imagens do nosso Motolink, desses entulhos, solicitando então que as autoridades possam fazer o dever de casa. Afirmativo, Marconi, né? Você vê que não tem calçada, quem trafega por aí tem que passar pelo meio da rua, porque por cima da calçada está cheio de entulhos, de mato cortado, coisas assim. A gente pede então ao poder público, mais uma vez, que vá até o local, faça o calçamento desse trecho, é uma obra que não é grande, e também retire os entulhos a pedido da população da Ponte da Saudade. Lembramos então, telespectador da Nova TV, que nosso telefone é 2522-9058. Anote nosso site www.novatvfriburgo.com.br. Lembre-se, Nova TV é a nossa força, é a nossa voz.